E aí pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Natália Siqueira, gravando mais um vídeo. Gostaria de agradecer todo mundo que está interagindo comigo, se inscrevendo no meu canal. Estou muito feliz por isso. Espero estar trazendo conteúdo de qualidade e me soltando mais, perdendo essa vergonha de falar. Mas, e tô com a mesma roupa do outro vídeo porque eu tô gravando tudo no mesmo dia, tá? Porque a gente tem que aproveitar os dias de folga. E brincadeiras à parte, gostaria que vocês continuassem me seguindo, compartilhe esse vídeo, curte esse vídeo, deixa um joinha aí pra mim, me dá um pouco de confete, se inscreve no canal, me segue lá no Instagram também, TikTok, todos os lugares aí, estamos produzindo conteúdo. Muito obrigada aí pela oportunidade. Eu ia gravar esse vídeo ontem, só que o meu vizinho tava ouvindo música alta, como sempre, e eu não consegui, por isso que eu tô gravando agora. Por isso que demorou um pouco mais para sair. Aí eu pensei, putz, isso aqui é uma dica boa para estar trazendo quem tem problemas como eu tive para estudar, que é vizinho barulhento. Então hoje eu vou mostrar para vocês algumas coisas que eu fiz com relação a barulho, com relação a algumas coisas que eu tinha visto na internet que poderiam me ajudar também sobre o meu comportamento, né? Sobre como mostrar para o meu cérebro que eu estava na ativa, que eu estava estudando, métodos assim que me ajudou a render um pouco mais, a me concentrar mais, porque eu nunca tinha estudado para concurso. Eu estudava para as provas da faculdade na véspera, nunca fui uma aluna assim, nota 10. Eu estudava para passar nas provas, para atingir aquela nota, saía da sala, eu esquecia tudo. Se você me perguntasse o que eu tinha respondido, eu não lembrava nem a pergunta, sabe? Quando você saía, tinha todo mundo lá reunido, o que você colocou na número 3? Qual que era o número 3? Eu era assim, passou a mão na cabeça e já esquecia, né? E teve um professor que mudou muito a minha mente quanto a isso, um amigo meu que era concursado, inclusive, que eu conversei, ele falou, cara, assiste os vídeos do professor Pierre Perluzzi e, mudou, virou uma chave na minha mente. Ele já faleceu. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo umas palestras dele que eu assisti que me ajudou demais. Então, vamos lá para algumas dicas rápidas aí, espero que ajude vocês. Lembrando que as dicas só vão funcionar se você sentar a bunda na cadeira e estudar, a se comprometer aí com o seu futuro, a se comprometer com os seus sonhos. Não adianta nada eu te passar a receita aqui ou N pessoas aqui no YouTube te dar uma receitinha de bolo, ó, faz isso, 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 isso. Não, você só vai ter resultado se você aplicar e se você se dedicar. Primeiro de tudo, eu mudei a minha cama de lugar. A minha cama, eu tinha visão da minha cama, porque eu estudo no meu quarto, né? Tem gente que tem o privilégio aí de ter um escritório, alguma coisa, eu não tinha, nem tenho ainda. E eu tinha visto na internet que o seu cérebro, ele fica olhando aquilo, né? Fica tipo assim, você tá estudando, sua cama tá aqui, nossa, sabe? Parece que você tem vontade de dormir, cara, realmente. Então o que que eu fiz? Coloquei a minha mesa de costas pra minha cama, isso já me ajudou um pouco. Outra coisa, quando eu ficava em casa, quando eu tava trabalhando, eu tinha mania de passar o dia de pijama, pra não ficar sujando roupa, né? Porque depois a moça que lavava ia ficar brava comigo, que no caso era eu, né? Ainda sou. Então o que que eu fiz? Eu comecei a me arrumar pra estudar. Eu levantava, eu me arrumava, não assim, nossa, mega produção, não, mas eu me trocava, colocava uma roupa, um sapato legal, tipo, eu precisava mandar mensagem pro meu cérebro que eu não ia dormir, que eu ia trabalhar, entre aspas, né, que o trabalho era o meu estudo. Se você ficar perto da sua cama, se você ficar de pijama o dia inteiro, qual que é a mensagem que você tá mandando pro seu cérebro? É hora de dormir, é hora de descansar. O cérebro da gente, ele faz essas assimilações, né? Mais uma coisa, luz. A luz é muito importante. E vou até deixar a foto aqui, depois eu acho que eu filmo. Tem uma luminária que meu namorado fez pra mim de canos e me ajudou muito, que eu colei ela bem em cima lá de onde eu estudava. Depois eu vou postar a foto aqui do meu cantinho de estudos, tinha que ser bem iluminado. E a dica do tal do vizinho barulhento, que nem é tanto pra isso, mas ajuda, que eu vi nos vídeos do professor Pierre, que quando você está estudando, você está movimentando um lado do cérebro, acho que se eu não me engano o lado esquerdo, você está movimentando ele, e o outro lado, ele está ocioso. Então se, passa uma borboletinha, você, nossa, olha a borboleta, porque aquela parte do cérebro está desocupada. Então o que ele falou? Que você colocar uma música que você não entende a letra, né? Claro, se você colocar uma música que você gosta, você vai ficar cantando ela, não vai estudar. Você vai deixar o seu cérebro 100% ali
ocupado. Então eu colocava música clássica. Aqui no YouTube tem várias músicas que você pode colocar, playlist de música clássica aí, que não vai ter ninguém cantando. Nem aquela batida, né? Se você colocar só a música no playback e a batida, você vai cantar. Subliminarmente ali você vai estar cantando. Então você pode pôr no Spotify, mas põe lá, baixa a playlist e põe no modo avião esse celular, né? Tira o celular de perto de você. Né? Outra dica que eu dou, eu deixava o celular na sala ou na cozinha, no silencioso, avisava quem eu deveria avisar que eu estava estudando naquele momento, porque se você deixar seu celular perto e tiver uma notificação, a primeira coisa que você vai fazer é olhar a notificação. A gente não aguenta, pelo menos olhar para ver quem que mandou mensagem. O nosso cérebro tem esse comportamento. Então eu deixava mega longe. Então eu sempre colocava no YouTube as músicas para eu ouvir enquanto eu estava estudando. Lógico que não ficava abrindo abas para ficar conferindo redes sociais e internet, etc. Eu usava o computador para estudar. E o que eu fazia com relação a isso, a ouvir música e evitar que o barulho do ambiente me atrapalhasse. Eu colocava o fone de ouvido aqui no notebook, colocava o fone com a minha música clássica. E o que eu comprei numa loja de ferramentas aqui na minha cidade, um abafador. Depois eu usei ele na academia de polícia, que foi muito bom pra mim. Usava o abafadorzinho aqui e depois esse aqui nas aulas de tiro. Esse aqui é bem baratinho, eu paguei R$16 na época. Colocava por cima do fone e estudava, ouvindo a música clássica ou até a videoaula, quando você estiver ouvindo videoaula. Depois, né, depois a gente vai vencendo na vida, tô brincando. Depois eu ganhei de presente de aniversário esse foninho aqui da JBL. Na verdade eu tinha pedido meu de aniversário e atenderam o meu pedido. Então eu já colocava assim, ó, pra ouvir a música. Ele é bom, ele abafa também. Mas, esse aqui ele dá o mesmo efeito. Outra coisa que me ajudou muito foi colocar uma lousinha dentro do meu quarto para eu me dar aulas. Pegava o canetão, então eu via uma matéria, eu ia lá e tentava me explicar, eu ensinava pro meu cachorro, né? Porque quando você ensina alguma coisa, você aprende dobrado. E pelo menos isso funcionou muito para mim. Então eu via alguma matéria que eu tava com dificuldade, eu colocava na lousa, ou passava na cartolina, colava aí em volta do meu quarto. Uma outra dica que eu vou dar, que é muito importante, é você preparar o seu ambiente de estudo um dia antes. Então eu estudava até a noite e depois eu arrumava o meu cantinho. Eu não deixava roupa em cima da cadeira ou deixava aquela desorganização da minha mesa. Por quê? Eu tinha visto um estudo que fizeram que as pessoas que dormiam com a roupa da academia, no outro dia de manhã, que era só ela colocar o tênis que estava ali do lado da cama, a chance dela levantar e ir para academia era tipo 10 vezes mais do que aquela pessoa que tinha que acordar, abrir o guarda-roupa, escolher a roupa que ela ia, colocar o tênis. Quanto mais movimentação você tem que fazer para começar algo, mais difícil é você começar. Isso está tudo aqui, a nossa cabeça funciona dessa forma. Então, eu já deixava tudo arrumado, às vezes eu deixava até o caderno daquela matéria que eu ia estudar no outro dia, que ela imprimiram, já deixava tudo arrumadinho, porque no outro dia eu não ia ter que arrumar a minha mesa, limpar o meu quarto, arrumar meu cantinho de estudo, tirar a bagunça de um lugar e pôr pro outro, porque a gente faz isso, né? Pega a bagunça de cima da cadeira, põe em cima da cama para estudar. À noite a gente tira de cima da cama e põe em cima da cadeira para dormir. Não, cara, você tem que ter organização. Um ambiente bagunçado, ele bagunça o seu cérebro. Você tem que estar num ambiente organizado e limpo. Ai, não é que você precisa ter tudo do bom e do melhor, você precisa ter um ambiente limpo. Você não tem muita coisa, mas seu ambiente é limpo, é clean, entendeu? Você passa essa mensagem pro seu cérebro. Isso também é de extrema importância, porque eu já acordava estudando. Eu já acordava vendo as matérias de atualidade, já só ia lá, escovava o dente, me trocava, fazia meu café e já sentava para estudar. Já estava tudo pronto, eu não precisava fazer muitas ações para começar meu estudo. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. É um conteúdo simples, mas que foram coisas que funcionou para mim, que espero que ajude você. Às vezes não é o vídeo inteiro que vai te ajudar, mas uma coisinha que eu falei aí que tá precisando você colocar no seu dia a dia, para você focar nos seus estudos e começar aí, nunca é tarde para começar. E obrigada aí de novo pela força e até o próximo vídeo. Falou!